Chegando aqui no cume do Caratuva. O Caratuva, ele é o segundo maior do sul do país. Essa daqui é a Serra do Ibitiraquiri. Essa daqui é a caixa de registro, né? Estaria o ponto de referenciamento dele. E aqui a gente, seguindo aqui a trilha, tem algumas antenas aqui, porque ponto alto aqui, né? Toda essa região aqui é Campina Grande do Sul. E a gente chegando, a gente tem essa vista linda do Pico do Paraná. Olha lá, PP, famoso PP, Pico do Paraná. PP, ele é o mais alto do sul do país. Olha só que bonito isso. Pico do Paraná. O pessoal da Engenharia Florestal, Associação Atlética Lenhadores, Professor Christopher. Olha. Isso daqui, final de semana, isso daqui, feriado, você não consegue andar aqui. Só vem muito acampar aqui, né? O Pico Caratuva, ele leva o nome dessa vegetação aqui, essa planta. Ela é a caratuva. Ela está seca, ela tem um ciclo. Se está morta, vai regenerar isso, ela fica toda verdinha, né? Isso que ele leva o nome dessa vegetação aqui, é uma vegetação altomontana. Veja só lá. Pico do Paraná. O famoso PP. Mais alto do sul do país. Esse aqui da frente aqui, ó, esse aqui é o Siririca. Tu conhece o Siririca por causa das antenas que tem lá em cima. Esse daqui é o Itapiroca, no primeiro plano aqui, né, Itapiroca. Lá atrás, lá, o Tucum. E esse daqui é o Camapuã. Camapuã, Tucum, aqui no primeiro plano aqui, esse daqui é o Itapiroca. Esse daqui é o Siririca. Lá embaixo a Baía de Antonina, né? E aqui o Pico Paraná. Essa face dele aqui, tá? Que seria a face mais oeste dele aqui. Essa face, ela está em Campina Grande do Sul, tá? Subindo aqui o PP, no ponto culminante dele, é, o ápice, né, o ponto culminante dele fica no município de Antonina. E a face leste dele, lá do outro lado, fica no município de Antonina. Aqui tem uma descida aqui, né, descendo aqui o Caratuva. A gente sai lá embaixo, lá no Pico do Paraná. No final do mês a gente vê, nosso projeto é acampar nele. A gente vai fazer o acampamento aqui, para subir, para ver o nascer do sol lá de cima. Mas a vista dele aqui do Caratuva é uma das mais bonitas. Essas montanhas aqui ao redor, né? Lá no horizonte, lá, ó, lá no... Tem uma fumaça aqui, dizem que essa fumaça é por causa devido às queimadas na Amazônia, né? Mas lá no horizonte, lá, não sei se dá para ver direitinho aqui, lá fica o Parque Estadual do Pico do Marumbi. Lá é Antonina, começa em Piraquara, no município de Piraquara, e vem até o município de Antonina. Lá tem o Conjunto Marumbi, lá. Morretes, lá. É isso aí.